Boi Bumbá tem várias ramificações, e dentre elas, essa que a gente fez agora, tem a origem do pajé. Então, esses tinham uns movimentos mais fortes, mais bruscos. Boi Bumbá é um movimento que vocês devem ir e ter a ideia de que eu acho que é samba e o que é. Eu gostaria muito que vocês pudessem assistir realmente o Boi Bumbá. Eu recomendo até muito mais que o próprio samba. なぜおすすめかというと、あのボイブンバはサンバと違って赤と青の2チームしかなくて、その2チームのどちらかの応援席に絶対行くんですね。で、その応援席の応援の大きさとか素晴らしさとか、そういったところが点数に大きく反映するので、なんか見てる人も一緒に楽しめるのがすごい魅力だなと思います。え、 são divididos apenas em dois times, tem o vermelho e o azul, né? Então existe essa competição até mesmo da torcida, do vermelho e do azul, ou seja, a torcida também entra na brincadeira e é muito caloroso isso. Não tem mais taque, garantido, tô? Garantido e caprichoso. Caprichoso, né? Então tem o garantido e o caprichoso, né? Então essa rivalidade, digamos assim, desses dois times, dessas duas torcidas, né? そうですね。で、あ、テレビのダンサーの赤チームですね。のダンサーなので、まあ、これがそのチームなんですけども、今ずっと赤の曲をやってるんですけども、今日1曲だけ青の曲をやろうかなと思って、それが次の曲になりますので。 Eu sou do garantido, então por isso aqui no fundo vocês estão vendo a imagem do time vermelho, que é do meu grupo, mas a gente vai fazer hoje uma também do caprichoso, do azul, que vai ser a próxima música. Quando você quer ter que fazer? Então, desse primeiro stage, essa é a última música. Nós teremos uma outra na segunda parte. Obrigada, irmão.